a cidade de que Olívio, Tarso, Raul e Verli tornaram capital mundial da participação, foi colocada diante de um presente de abandono e falta de esperança. Mulheres e homens foram empurrados para a pobreza e as desigualdades cresceram. A capital do Fórum Social Mundial virou uma das cidades menos transparentes do Brasil, em que as pessoas não são ouvidas para o enfrentamento dos seus problemas. A cidade que já teve o melhor transporte público do país se transformou na cidade com a tarifa mais cara entre todas as capitais. Nossa política, que sempre se caracterizou pelo profundo respeito às diferenças, começa a naturalizar o ódio, a mentira e a violência. E vocês sabem que eu sou o principal alvo dessas mentiras. E sabem por quê? Eles não toleram uma mulher que luta por justiça social e que não tem nem padrinhos e nem compadrio político.